10 minutinhos, pessoal. 11:10.
horas 25 minutos. Thank you.
restaurante churrascaria Pousada Alto da Serra, a 2 quilômetros. Devagar, trecho com alto índice de acidente. Trecho com alto índice de acidente. Longo trecho em declive. Velocidade máxima 30 km permitido.
aí, meu povo. Bora encerrando mais esse vídeo por aqui. Agradecendo a todos do canal. Muito obrigado pela atenção. E até o próximo vídeo, pessoal.